Natal dos Pobres, de Raul Brandão, voz Iba Mendes. Natal. Está um dia fosco de neblina incerta e tristeza. Para lá as árvores despidas não bolem. A vida parou. As nuvens andam a esta hora a rastro pelas encostas pedregosas dos montes. Não se ouve um grito. Tudo na natureza se concentra e sonha. Há, entanto, um grande rio envolto que nunca cessa de correr. Longe pelos caminhos, através de pinheirais pensativos e silenciosos, vão velhinhas tristes, de saia pelos ombros, para consoar nessa noite com os filhos. Andam trôpegas, léguas e léguas. As suas mãos calosas, as caras enrugadas, onde as lágrimas abriram sulcos, os olhos tristes, contam o que elas têm passado na vida, dias sem pão, suor de aflições, desamparos, maus tratos. Os cavadores deixaram os arados mortos nos campos, que a chuva alaga, que tudo repouse. O vinho de hoje conforta, como as lágrimas choradas pelas nossas desgraças. O lume de hoje aquece como o amor das nossas mães. Nos soltos, sob a chuva que cai mansa e contínua, andam pobres que não têm lenha a arrancar uma raiz esquecida para se aquecerem. Deus os tenha na sua mão de Pai. Partem, chegam, vêm muito longe para verem os seus meninos matando saudades. Quase não comem e sustentam filhos, sustentam netos. Os velhos que têm atrás de si uma vida de martírio e fomes, dizem: é hoje o maior dia do ano. Na lareira arde um canhoto. Cai o nevão. A cozinha é negra, de telha vã, é negro frio, mas as almas sentem-se agasalhadas. Por um buraco avistam-se as estrelas e uma pedra serve de lar. Ao estalido das pinhas, abafadas na cinza, reparte um pão que é o suor do seu rosto, bebe o vinho aquecido em árvores que as suas mãos cortaram. Sentados ao lume, não falam. As brasas vão se extinguindo como um poente ou como uma alma que vai deixar-nos. A morte passa. No buraco do telhado a estrela reluz. O nevão cai com o ruído das flores desfolhadas e cada um pensa em alguma coisa de indeterminado e vago, de longínquo, em certa hora da vida, na mãe, num filho ausente, naquela morta que passou seus dias a sacrificar-se por nós. O lume apaga-se. Deitai-lhe canhotos. O lume apaga-se e as sombras da noite, enrevoadas, vêm escutar-nos atentas. Os pobres são como os rios. Estancam a sede da terra, fazem inchar as raízes e crescer as árvores, acarretam, moem o pão nos moinhos. Ei-la, a vida da terra. Todas as catedrais se construíram da sua dor. Sem eles a vida pararia. Natal dos pobres, Natal dos pobres. Por que é que criaturas misérrimas encontram ainda na sua gélida nudez horas para recordar e amar? Pobres repartem o seu pão, espezinhados dão-nos das suas lágrimas. Vinho quente e amargo, que sabe a aflição. Chegam-se uns aos outros para se aquecerem. Nas enfermarias, nos sítios onde se sofre, os míseros e os doentes mantêm-se muito tempo a pensar. Os pobres pensam que existem seres ainda mais pobres, lares desamparados,
onde nem o lume se acende. Imagina uma velhinha que, a essa mesma hora, pensa abandonada e sozinha ao pé de brasas extintas, no filho doente, no filho ausente. Há cabanas nuas, lares rotos, almas mais gélidas que o nevão. As lágrimas que choram e se não vêm são as melhores. Cai sobre a alma. Sofia sobe as escadas com uma caneca de vinho quente para repartir com o Gebo. Na sua fisionomia há um cansaço enorme. A chorar, misturando-lhe lágrimas, o velho, mais gordo e todo branco, bebe o azedo vinho quente das prostitutas. Depois, abraçados, soluçam na trapeira fria. Fora não se ouve rumor, as coisas ingeridas escutam. Põe-se a pensar na mãe que descansa na terra encharcada. Tudo tão triste, dia sem pão, e o amor a prendê-los, a uni-los, mais forte que a desgraça. Não protestam, não têm forças para gritar. Baixinho, o velho Gebo e a filha choram aquela que a terra primeiro tragou. Se o Senhor também nos levasse. E Sofia bebendo do mesmo copo. Tenha paciência, tenha paciência. Se o Senhor nos levasse juntos na mesma hora, cuido que não tinha tanto frio. Aí tem pão. Sabes, eu tenho medo de morrer. Se morresse contigo, minha filha, não tinha tanto medo. A mãe lá nos espera. Na cova acabam-se as precisões e as lágrimas. Tudo se acaba na cova. Chegada a nossa hora, acaba-se também a desgraça. Aqui tem vinho. Natal dos pobres, noite de comunhão, noite de lágrimas e saudades. Não é chuva que cai sem ruído, são lágrimas. O Gebo abre a janela e põe-se a falar para a escuridão, com palavras que a noite escuta, com palavras que a noite leva. Sofia o ampara. Em torno da mesa de pinho ceiam as mulheres. Com os cotovelos fincados nas tábuas, olham o vinho quente e pensam. Ceia de Natal, ceia de Natal. Até as prostitutas se querem lembrar. Moídas de pancadas, têm más palavras, gritos e um sorriso humilde. Fazem-se pequeninas para que lhes perdoe uma vida infame. Falam, falam. Parece que a mesma Primavera Negra fez dar emoção a estas criaturas exploradas e servidas. Lembram-se da sua vida, sempre lágrimas, risos sem piedade. Uma começa. Ninguém canta? E logo outra, como se as palavras lhe saíssem de golfão. Eu cá foi por fome que me desfrutaram. Ninguém queria saber de mim e a minha madrasta calcava-me aos pés. Eu não sei como foi. E eu então, continua, foi por fome. O pai estava encarangado e a minha madrasta era tão má que por eu me demorar num recado partiu-me um braço. Pois eu fui assim de repente, diz a outra. Ia pela rua fora. Vinha da fábrica, começou a chover e uma lama. Tinha frio e um homem pôs-se a falar-me ao ouvido e a levar-me. Eu nem sei como aquilo foi. E a falar, até me doía o coração. E nunca mais o vi. Se o vi, acho que nem o conheço. Enganam e nunca mais querem saber. A mim, minha mãe bem me pregava, mas a gente que há de fazer? Ontem os soldados puseram-me um corpo negro, diz uma, e mostra a triste carne magoada, os seios murchos e com nódoas.
No ombro os ossos furam-lhe a pele. Quando eu morrer, ó, quando eu morrer. Tola. Que tem? Tenho ali a roupa separada. A mim enganaram-me, levaram-me. Eu não sabia nada. Depois comecei a servir. Enganavam-me e punham-me fora. Depois não tinha mais para onde ir. Eu cá tive um filho. Uma que estava calada soluçou no escuro. E como todas se voltassem, pôs-se a rir e a ajeitar os cabelos. Eu tive um filho e pus-me a criá-lo. Depois disso, o meu amigo nunca mais quis saber. Quando eu o procurava, ria-se. Mostrava-lhe o inocente e ele punha-se a rir. Mulheres não faltam, dizia-me. Vai-te, e a gente fica feia. Vai um dia e disse-me, se voltas cá, chamo a polícia. Eu chorei até não ter mais lágrimas e acabou-se tudo. São todos o mesmo. No outro dia vi-o, mas ele fingiu que não me conheceu. E o teu filho era bonito? Era um anjinho do céu. Tanto chorei que secou-se-me o leite de chorar. A gente sempre é mais tola. Pôs-se muito chupadinho e morreu. A Maria já deitou um à roda. Eu cá, se tivesse um filhinho, acho que morria por ele. Não tinha coração para o dar a criar. A gente não podemos ter filhos. Eu cá era uma inocente. Até me dá riso. Tinha 13 anos e foi logo ao entrar para a fábrica. O mestre foi quem me desfrutou. Agarrou-me, mas eu não sabia e pus-me a chorar. Cala-te, se dizes vai para a rua. Abandonou-me, outros vieram. A gente há de cumprir o seu fado. Eu cá fui um miminho. O meu pai tinha do seu. Depois tudo esqueci, porque senão a gente morria. O meu pai era muito meu amigo. Era preciso não ter coração para o enganar. Nem ele podia supor mal de mim, nem do outro que entrava na nossa casa. O meu pai era também muito amigo dele e tinha-lhe valido sempre. Ainda me lembro quando meu pai, comigo no colo, me dizia: tu és o meu coraçãozinho. Eu sempre tive um colo. Olhai, embalava-me como as crianças. Falta-te a tua mãe, mas eu sou a tua mãe, queres? Era uma dor do coração enganá-lo, e nós enganamo-lo ambos. E eu bem sabia que ele era casado, mas mentia-me. Por que será que os homens mentem sempre? Mentiu-me e mentia ao meu pai. O pior é que um dia fiquei grávida. Começou o meu castigo. Vou lhe dizer tudo. Diz, disse ele, matá-lo. Se queres, diz. Eu calei-me. E agora? Agora, eu já lhe não queria. Acho mesmo que nunca lhe quis deveras. Foi uma desgraça. Já estava escrito que fosse desgraçada. Acabou-se. Depois não podia esconder o meu erro. Só meu pai não reparava. E ele que me imaginava uma inocente. Esperai. E agora? Agora? Perguntei-lhe. Então arranjei com que o meu pai me deixasse ir com ele e a mulher para uma quinta. Se vós visseis, a pobre da mulher, batia-lhe sempre, tratava-a pior que a um cão. Cala-te, e ela calava-se, a pobre. Fala, e ela falava. Ô estupor, tu não te calarás? Ela tinha os cabelos todos brancos, e vai um dia perguntei-lhe quantos anos tinha. 30, respondeu-me, e calou-se. Fiquei passada. O homem diante dela dava-me beijos para a ver chorar. Dizia-lhe, vou dormir com ela, ouves, velha? E dormia comigo. A senhora não dizia palavra.
Chorava e punha em mim uns olhos tão tristes que faziam aflição. Um dia que ficamos sozinhas, ela disse-me: a menina há de ser uma infeliz. Eu chorei, e ela com a mão nos meus cabelos a fazer-me festas. Coitada, coitada, que sorte a sua tão negra. Ainda eu, por que não o deixa? Perguntei-lhe. Já me tinha deitado ao rio se não fosse os meus filhos. Ele sempre há desgraças. Às vezes mais vale ser mulher da vida. Esperai pelo resto. Tive as dores uma noite no verão, em agosto, e a pobre da senhora é que me tratou. Ele levou-me logo o filho. Na outra sala ouvi gritos. Vai e atirei-me pela cama fora, sem saber o que fazia. Onde está o meu filho? Fui mesmo de rastos e pus-me à porta a escutar. Eles berravam. Se falas, esgano-te, dizia o malvado à mulher. Mata-me, dizia ela. Tu queres a minha desgraça? Estorcego-te. Depois ouvi um grande grito e fiquei como morta. O nosso filho, o meu filho, nasceu morto. A mulher a um canto chorou. Chorou sempre depois. Tinha-o matado o malvado? Tinha. Afogou-o na latrina. Depois veio a polícia. Esperai. A criada ouvira os gritos. Sabe-se sempre tudo. O diabo tapa de um lado e descobre do outro. Ele fugiu para o Brasil. Eu fui presa. E o meu pai, diante de uma ingratidão tão negra, quereis crer? Estalou-lhe o coração. Depois, a gente quando nasce já tem a sua sina escrita. E a ti, não falas? Perguntaram a uma sumida no escuro. A mim enganaram-me, foi há muito tempo que já me não lembra, tudo perdi. E a tua família? A gente não tem família. Na noite, a um canto do hospital, o velho banco de tábuas poídas, dá-lhe também para pensar. A ventania parou, de uma fresta tomba luar. A treva amontoa-se ao fundo e, para além, nos corredores abobadados, arde um lampião. Direis que o negrume remexe. Pedaços de escuridão destacam-se, escoam-se sem ruído pelas muralhas úmidas e espessas. Mas para o fundo há como um abismo, vala comum de treva empastada. Os gritos redobram. Depois, por momentos, o silêncio sufoca, como o de um sepulcro. Se é o luar que cai daquela fresta, diz o banco, se fosse luar. Pela escada vê-se a enfermaria, onde os lampiões em fila dão uma claridade triste, que mostra os corpos moldados em branco, caídos nos leitos. Parece uma necrópole subterrânea e imensa. Se fosse luar. Há que tempos que não sinto o luar. Era como o ruído branco que me envolvia outrora na floresta. Neva às vezes luar. E havia ainda outras vozes. Sempre se sonha quando certas noites nascem. Era diferente. Havia rumor nas folhas e o vento dizia aos ramos histórias acontecidas noutros montes. Há épocas em que o vento traz noivados, ais de sapos, frangalhos arrancados às flores. Se aquela poeira fosse luar, e se o luar se pusesse a correr sobre mim, aquecendo-me como outrora, quando em mim subia não sei o que de misterioso e forte? Redobram os gemidos, os estertores, os gritos. Os últimos lampiões apagam-se um a um, como se alguém lhe soprasse. É a morte seguindo o seu caminho. Sombras esvoaçam. E a cova, negra, toma corpo, vive,
mais calada, maior, vala infinita, a que uma luzinha da alma. E o banco pensa: há tempos que não sinto em mim a luz da manhã, que traz consigo a vida de tudo que existe, dos rios, das outras árvores, nem o sol a crescer em vagas de ouro, nem a água verde melancólica e tão mansa entre os chopos que parece ir volgando já morta. Sinto-me transido. Transido? Isto é como fogo, mas trespassa-me de frio. E não há nevão, mas ouço sempre gritos, ais, dores, ó se fosse o luar. Destas enfermarias corre também um sonho parecido com o luar. Será uma fonte? As fontes. Nem te lembres das fontes. Aqui parece que as minhas fibras mergulham no mar revolvido, que eu ignoro, mas que é feito de gritos. Baixo a pedra começa também a lembrar-se, e àquela hora perdida da noite, toda a alma inconsciente do hospital estremece. Quer recordar, palpita e logo esquece. Os sonhos dos doentes, dos pobres, dos tristes, materializam-se e são como nuvens. São de fogo, são de luar. Sombras aos bandos dissolvem-se para outra vez se criarem. Acho que sempre é luar. E quando havia sol, torrentes corriam pelo meu tronco, inundavam a minha roupa cascosa e em volta, numa poeira azul, andava um turbilhão de bichos. Outras árvores flutuavam na mesma poalha e as suas folhas ou eram de sol ou todas de prata. Longe, e que encanto aquela companhia sempre presente e amiga. O fio do rio chaurava. Folhas caíam e iam devagarinho viajar sobre a água verde. Para onde? Debaixo de mim, até ao mais fundo das minhas raízes, quantas vidas protegi e defendi. As minhas raízes tocavam na vida. Às vezes caía um pé d'água, mas depois vinham sempre teias de sol, fios de sol, para me enredar, e o sol traz consigo um cheiro à terra e renovo que consola, o hálito dos montes e dos pinheiros, meus amigos. Nas temporadas fúnebres em que a água cai a golfões, a gente concentra-se e fica meio adormecida. Os montes envolvem-se em nuvens, os bichos na terra tremem de frio sob as raízes, e as folhas secas estalam e gemem com saudades ao deixarem-nos. Só por instantes se descerra a névoa, os montes são mendigos, com um grande manto remendado. Ao fim da tarde levanta-se dos campos um lindo luar azulado que sobe e se dispersa. É a névoa, baba de ouro luz na água e os chopos são sombras. Ao longe havia um biombo verde de pinheiros, depois montes e depois poentes dourados. Por que é que me ponho a pensar e a sonhar? Há tanto tempo que dormia. As minhas fibras esta noite estremecem. Há de ser do luar. Oh, se ainda houvesse luar! As mulheres calaram-se. Não há ruído. Elas próprias sonham. Em torno da mesa, na cozinha saqueada, bebe sem palavra o vinho quente. Algumas pensam de certo no lar e bebem as lágrimas que caem no vinho e o gelam. A esta hora, a minha mãezinha há de por força pensar em mim. Começa uma. E tu, por que não foste consolar com ela? Punham-me fora, queriam-me lá, o meu pai, meus irmãos. Na minha casa faz-se uma consoada muito grande. Assam-se pinhas no lar, e as minhas irmãs pequeninas, ó, minhas irmãs pequeninas. E sufocada, desata de repente a chorar. As outras não se riem como de costume.
Só uma, sentindo que iam todas chorar, canta: se vires a mulher perdida. Raparigas, é o fado. De que serve agora chorar? Ninguém foge ao seu fado. À noite a minha mãe aquecia vinho e dava amor na cama. Sempre a gente é criada para uma vida. Quem adivinha? Cala-te! Eu era o miminho de todos. Só eu nunca tive mãe. De mim ninguém se importa. Acabou-se. Cala-te, cala-te. Na escuridão, as cinzas que restam no lar fazem tristeza e saudade. Brilham, esmorecem, vão se apagar. São vidas que se extinguem, a alma da treva que em redor sufoca. Assim o prédio ao abandono, sob a enxurrada, parecia pensar, como um rescaldo coberto de cinzas. Parara trágico em frente do hospital, e cansado, tal como um pobre ao fim da vida, contempla o seu destino. Natal dos pobres. Natal amargo dos que não têm pão e se juntam friorentos em torno de um lume que não aquece. Natal dos seres que a desgraça usou. O vinho enregela, o pão é duro, mas resta ainda este lume que jamais se apaga. Amanhã, amanhã. Que poesia tão triste não vai caindo como um choro sobre aquelas almas de misérrimos, de gebos, de prostitutas, de desgraçados. Numa trapeira, o gato pingado quer dizer: amo-te, mas foi sempre tão nu que não sabe exprimir o que sente. Na alma daquela criatura humilde, despida e escarnecida, que tinha medo de sonhar e até de chorar, fizera-se um clarão. Tal o espanto enternecido de uma pedra a que uma raiz se apega e que a olha deitar flor na primeira primavera. Fui eu, apesar de minha secura, pensa o calhau que a trouxe no ventre. Sem falar, bebem juntos, ele e a pobre, o mesmo vinho. Ele diz: ambos somos desgraçados e sozinhos. O vinho que havia aquecido dá-lhe com um pedaço de pão. Ela olha-o, tendo sempre crescido por acaso e piedade, rota e triste. Havia, pois, alguém que a amasse? Bebe. É tão bom a gente estar junta. Não se tem frio. Esta noite, sabes, lembro-me da minha mãe. Por que será que ela me abandonou? Fora choram. Ela ergue-se e vê no corredor uma rapariguinha que a mãe pôs fora da porta e que chora e pensa: e se eu me deitasse a afogar? Dá-lhe do seu pão, reparte do seu vinho e, mísera, rota, ressequida, diz, pondo-lhe a mão na cabeça: Deus te crie para a boa sorte. Na terra só os pobres sabem ser desgraçados. Meia-noite, meia-noite. Para que tudo se crie, para que o pó se transforme em vida, que é necessário? Torrentes de chuva, oceanos de água. Eis a vida. Para que do que é matéria algo de radioso irrompa, que é preciso? Um Atlântico de lágrimas. Da matéria tem nascido à custa de gritos, de fibras torcidas, o imortal espírito. Através das idades ele se criou, através da dor veio surgindo. O mundo espiritual é já hoje mais vasto que o mundo material. A dor é a primavera da vida. Para se entrar na vida ou para se entrar na morte há sempre gritos. A dor ara o céu cheio de estrelas e os seres humildes. Que se cria de tudo isto? Que é que se alimenta o infinito? Destes pobres espezinhados, revolvidos, nascem as coisas eternas, humus, amálgama, protoplasma, espírito lácteo, com que se constrói os mundos.
Na vala comum, os seus corpos, cansados de sofrer, são a vida da terra, as árvores, o pão, as formas, a seiva esplendente. No infinito é da sua dor que se sustenta a Deus. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com.